podem, não. Mesmo cuidado aí com a cabeça, com os braços, viu? Tá bom. Vamos passar na Lagoa da Pepsi-Cola agora. A Lagoa já tá meio escura. Da Coca já foi. Da concorrente. Tranquilo, tá? Como é que é? Tranquilo, tá confortável? Essa é a Lagoa da Pepsi, hein, gente? Tá ficando meio escura também. Essa aqui tem mais peixe do que a outra, tem que ter atrás, gente. É o departamento financeiro que organiza. Opa! Ainda bem que não balança, viu? Dá pra filmar legal. É, bota uma mão.